Tá falando aqui, Evado, morador do Florestal, nascido e criado aqui. Tenho 35 anos no bairro. A pracinha da gente aqui, ó. Aí estão invadindo já a nossa comunidade. E nada da praça, já estão invadindo do outro lado aqui, ó. Os bancos tudo podre aqui, ó. A árvore aqui estourando o passeio da gente. E a gente aqui a ver navio. Vem a ver como é que a gente tá vivendo aqui a comunidade florestal aqui, ó. Então vocês têm que fazer alguma coisa para a gente. Tem representante ou não tem? Em Camaçari, para representar o florestal. Então vamos ver. O florestal tá aqui, esquecido, ó, né, irmão? Pegaram, invadiram aqui, esqueceram o nosso bairro sempre foi esquecido. Aqui não tem nada, o campo da gente tá abandonado. A única coisa que a gente tem é um pião ali, ó, pra gente brincar a bolinha de domingo. Espaço tem aí, né, cara? Aqui, ó, espaço. Fazer uma praça. Aqui, ó, olha o espaço que a gente tem aqui, ó, pra fazer uma praça, uma quadra, para nossas crianças futuro, né, velho? Tá brincando, ter um esporte na comunidade. E aí, vai fazer o que pra gente? É verdade, irmão. Fala aí, e a gente toma aqui. Mostra ele ali a praça, o que é? 3 bancos. Três bancos, uma árvore, um banco, uma árvore, um banco, uma árvore, um banco. Ó, aqui, ó, os bancos tudo podre. Daqui a pouco você dá criança aqui, cai, se acidenta. Olha aqui, ó, as condições que a gente tá vivendo que é uma praça. Olha aqui, isso aqui, condições de a gente viver, botar nossas crianças, vamos ali na praça, meu filho, ó a praça, não tem um balanço, não tem nada, tem uma quadra, um esporte para as crianças, porque é por isso que o Brasil tá desse jeito. É isso aí, muito obrigado.